RoboCop. Please welcome in white judo gi team Great Wall China. First contest in weight category 73 kilos. In white judo gi, Wei Yipan, team Great Wall, China. And in blue judo gi, Julia Cesar Pantanfilio, team Minas Tenis, Brazil. Tranquilo. A movimentação dele já acabou a movimentação dele. É você, Julião. Tá mais parado agora, ó. Tá mais parado, ó. Sim. Baixo. Isso, baixo. Mais um. O torniquete. Mais um. Isso!
tem mais movimentação não. Vai pro seu estourar, manga. Trabalha, trabalha, trabalha aí, trabalha aí. Trabalha, vai pegar. Faz, faz. Entrega meia, entrega meia, entrega meia. Entrega meia, puxa. Puxa, puxa. Isso, pro outro lado. Entrega meia, entrega meia. Mais uma, mais uma, mais uma. Gira, gira. Isso, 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 isso. Entrega meia, entrega meia. Faz um Schmidt, mano. Sobe pro Schmidt, sobe pro Schmidt. Sobe pro Schmidt. Sobe pro Schmidt. Sobe, sobe. Isso, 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 isso. Sobe, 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 sobe. Continua trabalhando, continua trabalhando. Traz, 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 sobe, sobe, sobe. Isso, isso, isso. O braço, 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 braço. Rodou, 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 roda, roda, roda. Cala a cara, cala a cara. Cala a cara, roda pra roda, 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 roda. Movimento. Movimento. Vem pegar. Cansou, cansou. Cansou, cansou, cansou. Vai, tomar um chudorzinho. Cuidado. Só cuidado com o chudor. Pode tomar, tá? Faz uma drag, dá uma drag, faz uma drag, faz uma drag. É um drag swing, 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 drag swing. Passa, passa, vamos lá. Passariou. Vamos lá, hein, gordão. Winner in the judo Julia Cesar Contar Pinheiro, Team Minas Tennis, Brazil. Please welcome the referee, Miss Marina Bonder. Calma, passa, espera um pouco. Controla, controla a luta, controla a luta, controla a luta. É seu caixa aí, ó. Achei? Bate um, bate um, bate um. Ataque, dá um ataque. Isso! Isso! Calma, calma. Na segurança, pá. Isso. Passa o cotovelo por dentro, passa o cotovelo por dentro. Aí, ó, aí, ó. Tem que se expor, tem que se expor. Faz o chão, faz o chão, faz o chão. Fica no chão, não levanta assim. Calma, calma. Sali, mantém a distância agora, cara. Mantém a distância, cara. Você não precisa juntar ele mais não, não precisa juntar. Na segurança, passa. Thank you.
descansar, tá cansado. Aproveita o chão aí, passarinho. Fazer a transição. Ele tá cruzando as pernas aí, ó. Deixa ele por fora mesmo, você gosta? Vira o seu oi? Vai fazer a bola pra direita. Pô, vai ficar apanhando aí que tá? Vai estourar, liga o ombro e já solta o torcedor pra esquerda. É excelente pra invertida. O pescoço, fecha esse pescoço. Vamos, vamos. Respira, respira. Escuta aí o Hugo, escuta o Hugo. Vou falar. Não pode falar quando o cara tá fora. A gente que tá falando com a gente aqui alto. Olhar pro outro lado. Pelo menos, né? Tipo, como ele não morre. Cerca ele, cerca ele. Pega na bola por dentro, Mogi. Vai na bola pro senhorzinho, senhorzinho. Se não ficar rápido nessa mão aqui, ele vai pegar seu punho e vai ficar ruim pra você. Acelera a mão direita. Acelera essa mão direita. Vai. Vai o senhorzinho lá, Mogi. Você primeiro, o jogo é seu. Ele é bom pra você, ó. Vai, pega ele, quer esperar. Muda um pouco, Mogi, arrisca alguma coisa. Pra direita aí, ó. Olha lá, mais um. Galera, postura, galera, postura. Pescoço. O Schmidt, aí, ó, Schmidt, ó. É isso, de novo. Tá fazendo aqui, ó.
Fugiu da área. Ele tá com medo do chão, hein? Esguila vai chegar na bola? Sode, quando ele apoia aí, sode. Seu pra esquerda, ninguém viu ainda. Aqui, ó. A gente vai jogar, mano. Espera, espera ele pegar na gola, fecha o cotovelo e manda o seu exílio. Nós vamos jogar, tenho certeza. Deu vazar aí, deu vazar, Mogi, vamos. Tá esperando o bote direto. Fica aí, quando ele estourar, seu. Primeiro, Mogi. Tem que trazer ele, traz ele. Traz. Aí, ó, pega, fecha o cotovelo com a direita. Aí, vai entrar. Aí vai entrar ele. Agora, prepara. Aí, prepara ele, vai jogar de ponta. Vai, faz ele de novo pra jogar de ponta. Isso aí, Mogi. Foi bom. Aí, fecha o cotovelo lá, Aí. Aí, Mogi. Isso. Agora. Abriu, faz. Tem que fazer. Levanta. Mogi. Cuidado com o braço. Levanta. Mogi, tá chegando bem na posição, mas tá querendo arrumar muito. Olha o tempo, não dá pra arrumar tanto, tá? Vai lá. De novo, vai treinando com a esquerda, passa pra bola. Começou a livrar o braço esquerdo e já tá logo. Arrisca. Agora o gosto para a direita. Atenção que ele vai querer enrolar. Ó, 20 segundos, hein? E arriscar pode arriscar. Ó, arriscou primeiro, deu certo já. Tudo bom. Foi pra rasgar. Foi rasgando. Ô, Mogi, ele tá com tudo ou nada, Mogi. Vamos trabalhar ele aí, ó. O outzinho pro seu oi. Puxa fundo aí, vai, puxa fundo e vai. 5 segundos aí, ó. Não deixa ele avançar. Pode soltar a perna, Fominho. Aí. Pegou. Você viu que a base dele não é boa, não.
O travador tá aqui em cima, deixa só pra soltar a perna. Tá pedindo pra tomar. A base não é boa não, pode soltar a perna, Paulo. Começa a trazer que você vai achar o tempo. Aí, ó. Uma vez só, um tempo, ó. Isso. Tá chamando. Aí! Vai, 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 chão! Vai, cabeça! Ficou aí? Ó, deita em cima dele, Palmeiras. Estica a perna, estica a perna. Estica as pernas, estica as pernas. With the result, 1-4, winner is Juju Joki, team Minas Tennis Club, Brazil. Congratulations on the first medal at the International Global Cup, St. Petersburg, 2024. Dear judo friends, ladies and gentlemen, you are going to see the final block of today's competition after 5 p.m.
пятерки сломанный руль. С тобой играли в жизнь, которой будем жалеть. Но сажусь в последний вагон, я теряю все от инсомни. Помнишь, по камням босиком, то в папе нам трико, как это далеко. Эта песня простая, чтобы каждый раз тая. Говорю, чтоб мы играли пацаны на гитаре. Эта песня простая, чтобы каждый раз тая. Говорю, чтоб мы играли пацаны на гитаре. Эта песня, эта песня, эта песня, песня простая, песня простая. Эта песня, эта песня, эта песня, песня простая, песня простая.
Hashtag music. Hashtag party. Hashtag play. Hashtag follow me. Hashtag love. Hashtag like. Hashtag beautiful. Hashtag life. Hashtag boys. Hashtag girls. Hashtag selfie. Hashtag bite me. Hashtag dance. Hashtag happy. Hashtag smile. Hashtag candy. Hashtag friends. Hashtag yum. Hashtag summertime. Hashtag fun. Hashtag sex. Hashtag sound. Hashtag up. Hashtag down. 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 Hashtag music, hashtag party, hashtag play, hashtag follow me, hashtag love, hashtag like, hashtag beautiful, hashtag life, hashtag boys, hashtag girls, hashtag selfie, hashtag bite me, hashtag dance, hashtag happy, hashtag smile, hashtag candy, hashtag friends, hashtag yum, hashtag summertime, hashtag fun, hashtag sex, hashtag sound, hashtag up, hashtag down, down, down.